Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal e hoje trazendo mais um vídeo sobre vai e vem mercado da bola. E hoje uma notícia rápida aqui sobre o São Paulo e o Lucas Prato. Caio Ribeiro diz: São Paulo deve anunciar contratação de Prato até sábado. Comentarista tem informação de que o tricolor já chegou a um acordo com o Atlético Mineiro pelo atacante argentino. Empresário confirma contato e clubes não se pronunciam. Uma informação quentinha do São Paulo. O São Paulo deve anunciar a contratação do Lucas Prato do Atlético até sábado. Os dois clubes ainda não confirmaram publicamente, mas está tudo bem encaminhado. Como meu parceiro Ivo Moré disse no Globo Esporte, a intenção do São Paulo é anunciar até sábado para que no domingo seja feita a apresentação, não só de Prato, mas também do Jusilei, que tem tudo acertado com o tricolor. Assim, o jogo contra a Ponte Preta domingo no Morumbi seria uma grande festa para mais de 50 mil pessoas. Essa é a intenção da diretoria de São Paulo. O Atlético Mineiro ainda não se pronunciou porque quer que o Lucas Prato venha a público e explique o caso. O Galo queria vendê-lo para a China, mas ele não quis sair. Não veio nada da Europa e como o clube precisa diminuir sua folha salarial, que está muito alta, acabou aceitando a proposta do São Paulo. A informação que eu tenho é de que vai comprar 50% dos direitos econômicos de Lucas Prato. Se gostou do vídeo, deixa o like, compartilha aí com seus amigos e mostra a notícia bombástica aí do São Paulo. É nóis, falou!